Olá, galera, estamos aqui plantio em bandejas no berço, pequenos berços, plantando quiabo. O nosso amigo e irmão Twin Barone, que está com uma plantação de quiabo aí, está com 12 mil pés plantado. Ele quer ir para a faixa de uns 20 mil pés e nós estamos aqui. Tem que estar fazendo esse trabalho de aguar depois que plantou, né? Tá vendo aquela parte com tecido? Aquela parte você coloca para evitar essas gotas grossas que venha a esburacar os bercinhos e a semente sair para cima. Aí, se acontecer isso, não tem uma germinação, uma boa germinação. Então a gente coloca ele, para ele já faz um efeito estufa de esquentar essas sementes para estar tá ventando muito aqui, pessoal, mas é bem rápido que eu quero falar com vocês. Ele faz um efeito estufa e evita o esburacamento nos berços, nas bandejas. Então, depois que já nasceu, que já está aí com 20 dias, né, já tiramos o pano de cima, o tecido, com 10 dias mais ou menos começa a germinar, a sair, e a gente tira o lençol, colocamos um lençol improvisado para que viesse ter esse efeito estufa e evitar essas gotas grossas. Vamos estar adaptando aqui aspersores, microaspersor, que joga uma gota mais leve, uma gota mais fina, que evita descobrir as sementes. Mas, no entanto, a gente está no improviso, aguando com a mangueira mesmo, com um bico aqui que direciona com mais água, com água mais fina, ó, mais espalhada. Então, é assim que nós estamos fazendo. Foi plantado aqui, temos 30 bandejas plantadas. Cada bandeja dessa aqui tem 200 a 220 covinhas, bercinhos, que vai comportar aí 220 mudas por bandeja. Então, o projeto do Twin Barone, ele é enorme. O quiabo está num bom preço, ele já está colhendo, está em uma média aí de uns R$ 80 a R$ 120, a média de R$ 80 a R$ 120, oscila muito esse mercado da agricultura, mas é um bom preço. Ele já está colhendo, os pés ainda estão pequenos, mas já está dando o seu fruto, e ele está podendo já ter a sua renda através daqui, ó, onde nós estamos tirando essas lindas mudas. Lá foi plantado recentemente e aqui já está com uns 15 a 20 dias de plantio. Então a gente tem que fazer a aguação delas, aguar também a parte que está com tecido, com um pano, porque, como eu disse, já faz o efeito estufa e evita essas gotas grossas diretamente. Então é assim que é o nosso dia a dia aqui, cuidando dessas mudas para o produtor, para que o produtor venha colocar na terra o alimento que chega até a sua mesa. Aqui é o canal Pé no Mato, levando até você um pouco da agricultura, ensinamentos de algumas práticas que nós temos. Tamo junto, pessoal, aquele grande abraço, e vamos continuar a lida e o trabalho aqui.